João Sena foi reeleito mais uma vez para continuar como presidente da Cooperativa Regional de Café. Este é o terceiro mandato dele à frente da cooperativa. Ele lembra o período mais crítico durante os mandatos. Nós assumimos aqui em 2011, foi o nosso primeiro mandato, e a situação da cooperativa era muito difícil. As dívidas se avolumaram de tal maneira que era quase impossível pagá-las. Mas com bastante esforço, nesses quatro primeiros anos, nós conseguimos praticamente quase que zerar as dívidas da nossa cooperativa. Isso foi com bastante esforço. A Cooperativa Regional dos Cafeicultores foi fundada com o objetivo de trabalhar em parceria com produtores, sempre buscando o desenvolvimento do segmento em nossa região. Próximos quatro anos, agora que é o meu terceiro mandato, a gente vai focar mais e agregar mais cooperados à nossa cooperativa, bem como alinhar melhor os nossos maquinários para servir bem o nosso produtor. Porque a cooperativa, antes de tudo, é uma tradição na nossa cidade, né? Ela está fazendo 60 anos e a gente tem que continuá-la. A Café Poços existe na cidade há 60 anos, conta com 415 cooperados, 30 funcionários e presta diversos serviços para Poços e também para toda a região. A cooperativa desempenha um papel fundamental na cadeia produtiva do café, tornando-se agente de conhecimento, apoio, disseminação de boas práticas de produção e de desenvolvimento tecnológico. Temos condições de fazer preparo igual ou superior às grandes exportadoras existentes no país. Café de primeiríssima qualidade, em tipo e tudo mais. E com relação a serviço fornecido para os associados e para a população em geral, nós temos também agrônomo, que dá assistência para o produtor e outras pessoas que vêm se informarem aqui com relação a algumas culturas, principalmente café, previsão de tempo, preço da mercadoria, colocação de alguns cafés que às vezes a pessoa não consegue, a gente consegue fazer isso aí também. Café Poços tem a loja da cooperativa que dá todo o suporte aos produtores de café e agricultores da região. O estabelecimento existe há 60 anos. Na loja tem produtos de insumos agrícolas até maquinários. Para lavoura de café, para lavoura de feijão, todas as lavouras, inclusive hortifrutos e granjeiros. Foi uma das melhores lojas aqui de Poços de Caldas. Mas agora ela caiu um pouco, mas nós estamos fazendo tudo para ela que ela volte ao normal. É o que nós estamos tentando fazer, essa cooperativa voltar ao que ela era antes.